Mariana Santos conquistaram este domingo o Campeonato Nacional de Ciclocross Caradibão em Elites, que decorreu em Vouzela. O vencedor de elite masculina conseguiu aguentar firme durante o percurso e levar para casa o troféu. Para Roberto Ferreira, esta foi uma prova exigente, mas com um final muito feliz. A minha prestação foi boa, estive bem, senti-me bem, senti que era o mais forte a nível de andamento físico, senti que estava melhor. Tecnicamente não era o mais forte, mas consegui destacar-me um pouco e vencer. A pista é uma pista muito técnica, também dura. Um bocado equilibrada, com um bom panorama, um bom público. Esteve um bom ambiente, um verdadeiro dia de ciclocross. Ainda a subir ao pódio de elite masculina esteve Mário Costa, que ficou a 39 segundos de distância de Roberto Ferreira, assegurando assim o segundo lugar. Francisco Campos ocupou o terceiro lugar do campeonato. Ana Santos veio a Vouzela conquistar o seu terceiro título consecutivo. Para a campeã nacional de ciclocross, esta vitória tem um sabor especial, visto que marcou o seu regresso depois de um período de ausência por motivos de saúde. Claro que, acima de tudo, não estava à espera. Acima de tudo, gosto muito da modalidade de ciclocross, então acho que isso também faz com que volte em grande e que tenha feito a prova que fiz. E, acima de tudo, estou muito orgulhosa como me correu a prova hoje. É um circuito que já corro aqui há bastantes anos, gosto muito. Primeira parte muito técnica, também tem a parte física mais para o fim. Portanto, é um circuito bastante completo e eu diria que de ciclocross puro. A subir ao pódio em elite feminina esteve ainda Joana Monteiro, ocupando o segundo lugar. Isabel Caetano fechou o pódio. Em sub-23 feminina, Beatriz Guerra conquistou o primeiro lugar. Já em sub-23 masculino, o vencedor foi Alexandre Montes, a pedalar pela Credibon LA Alumínios Marcos Car, que se mostrou realizado com a sua conquista. Eu acho que a minha prestação foi bastante boa. Sinceramente, não tinha assim grandes expectativas em relação à minha forma física, mas sabia que estava bem. Em termos do percurso, não achei que fosse um percurso muito técnico, muito difícil. Penso que a comparação com os percursos da taça, penso que era o mais fácil em termos técnicos e penso que me safei bastante bem ainda assim. A pedalarem pelo título estiveram ainda outras categorias. Em cadetes, os vencedores foram Diogo Pinguinha e Margarida Vasconcelos. Na categoria de júniores, o mais forte foi Tomás Gaspar. Já em Masters, Augusto Midão sagrou-se campeão em Master 30, assim como Nádia Mendes. Em Master 40, o primeiro lugar do pódio foi ocupado por Rogério Matos e Irina Coelho. António Passos venceu em Master 50, assim como Natália Mendes. Luís Tomé sagrou-se campeão em Master 60. Para o vice-presidente da Câmara Municipal de Vouzela, receber campeonatos como o de ciclocross tornam-se muito importantes, visto que atraem centenas de pessoas ao município. Vouzela, enquanto um território de baixa densidade e do cidade eventualmente de interior, o impacto é muito bom, não só pelo acolhimento que nós pretendemos fazer a provas deste nível, e aí verificou-se, por exemplo, o alojamento ou a restauração que tiveram este fim de semana completamente lotados, o que é importante para gerar economia para os territórios como o nosso e para movimentar, dar vida aos territórios que por si já começam a ser algo desertificados. O desporto é uma aposta para nós, município. É um dos vetores de desenvolvimento que nós pretendemos. O desporto é fundamental para o crescimento e para a qualidade de vida da comunidade.